dia, Caio. Bom dia. Eu tenho 17 anos. Uhum. É um rapaz. Uhum. Te escuto desde a entrevista do The Noite. Uhum. Desde aí, melhorei muito. Uhum. Deixei de ser tão preocupado. Creio em Deus e sei que o reino dele ninguém me tirará, estou salvo. Mas quando eu faço algo ruim, muitas vezes eu fico com vontade de deixar de existir completamente. Eu creio na misericórdia de Deus, mas eu mesmo fico remoendo as coisas. Caio, desde pequeno eu sou uma pessoa estressada. Uma característica minha também, remoer, né? Coisas boas e ruins. Isso aí é um alto nível de neurose. Fui a um otorrino, ele me disse que eu fico piscando forte e outras coisas porque eu somatizo as coisas. Uhum. Quando eu era pequeno, eu tive vitiligo e uma falha de cabelo até tive. Caio, me ajuda, por favor. Preciso de uma palavra. Mas é neurose. Se ele misturou isso tudo com as fixações temáticas da religião, meu Deus, o cara fica muito mais neurótico ainda. É um coquetel. Ele me assistiu lá no Danilo Gentili. Dali ele deve ter procurado os meus vídeos e outras coisas e começou a entender que ninguém pode separá-lo do amor de Deus. Isso ele já aceitou pela fé, mas emocionalmente ele ainda está todo condicionado a se entregar às emocionalidades deturpadas que se instalaram nele. Ele ainda está todo propenso a se entregar aos movimentos desse mar do inconsciente. E ele ainda carrega um legalismo moral dentro dele, que se combinou, e eu não sei aí, não conheço, a gente não conversou, não dá para saber quem começou primeiro no caso dele. Se foi o legalismo religioso dele que o tornou tão neurótico assim, ou se a criação dele produziu nele alguns tipos de cobrança, de fixação, de perfeccionismo, de minuciosidade pessoal, que o deixaram neurótico, e a entrada no ambiente já culposamente neurótico, neuroticamente culposo, da maior parte das vivências religiosas, tenha acentuado isto. Ou se tenha sido o contrário, você se tornou desesperadamente culpado, neuroticamente culpado no ambiente religioso e desenvolve essa sua atitude neurótica intensa no todo da vida. Mas é isso que está te acontecendo, meu amigo. E ajuda você precisa, claro. Uma ajuda humana, presencial, para andar contigo, te acompanhar. Eu sugiro aqui o atendimento da VMVTV, você faz pelo Skype com a minha irmã Ana de Araújo. O e-mail dela é essa, anote, escreva e marque com ela para fazer uma coisa que tenha uma continuidade. Isso é fácil de concluir o que seja, mas precisa de um determinado tempo de conversa, de processo, de entendimento daquilo que liberta a gente desse peso neurotizante. Segunda coisa, você deveria ler meu site, o caiofabio.net. Escreva lá neurose, neurose culposa, culpa. Culpa e neurose são palavras que te introduzirão a uma quantidade grande de textos. Leia-os. Escreva também no campo de busca a palavra sentimentos. Porque você vai ver a quantidade de confusão de sentimentos sem a âncora da consciência podem produzir na gente. Olha aí, tem um monte de textos aí para você procurar e vai achar lá fácil. Então vá procurando agora a neurose, tem aí ó, a alma presa entre a neurose e a paranoia, o plano de Deus como neurose e paranoia, paixão e sexo como paranoia, neurose da boa mãe. Aí vai, tem um monte de texto. Vai lá, querido. Isso aqui eu só fico rouco. Lá você entende. Leia, por favor, me faça esse favor. Agora, e por último, você deveria ler o meu livro Sem Barganhas com Deus, que é um cacete na neurose culposa, violento. E bota todo mundo de cara para a graça de Deus. É
isto que você deve fazer. O que eu disser a mais é só para ficar rouco, porque no meu site tem tudo que você precisa, nesse livro aí tem tudo que você necessita. Agora é com você. Ajude-se, por favor. Vem me ver TV. O canal é você.